Esgotadas. Ana, aqui, esse lado. Estão mais sujos. Ah, ali as nossas burrinhas, hein? Aqui as latadas. Thank you.
por isso mesmo, que a gente traça. Mas... há muitos animais, isto é a serra, isto é a natureza. Há um bocado, quando cheguei aqui também. E é o amor que a gente tem às nossas terras e aos sítios onde nasce e onde criados, é visto. Já está. Está bruto. É preciso de um GPS, não importa qual, mas depois está torcido. Calma.
cima. Eu não gosto muito destes gajos. Deixas passar a gente? Olha aí! Vê que ele começa, vê lá. Vai, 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 anda lá! E pronto, então, e é isto, estado selvagem da coisa. Está lá, abrindo aí o trilho. We'll be right back.